I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows. And we're all going life, still nobody knows. But I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Back a year ago.
told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. Oh,
Tá bem pertinho, né? Só para fazer aquele acabamento ali. E aí não vai espirrar, né, para longe. Então eu tô fazendo esse acabamentozinho ali com fita agora, só para poder pintar bem o pezinho do cano. Casa pequenina, cerco de boa vontade, onde os meus pés reconhecem o chão como lar. E o vento na mangueira canta uma canção de boas-vindas pra mim, canção do retornar. Prontinho, acabamentozinho ali no cantinho feito, dos outros também. Agora eu vou puxar a máquina e limpar lá o armário. Canção do retornar. Casa pequenina, tantas histórias pra contar, quantas vezes já sofri. Gente, eu sou pequenininha e provavelmente vou ter uma dificuldadezinha para limpar essa tábua de cima aqui, porque eu sou bem baixinha, né? E o armário é alto, ele tem 1,89 de altura, e a pessoinha aqui tem 1,60, né? Então eu sou bem baixinha. Mas eu vou ver se eu consigo pegar uma cadeira ali para eu subir para poder limpar lá em cima. Vou limpar aqui com multiuso caseiro, tá? Porque é só pozinho mesmo. Ai. Gente do céu, tô com medo. Demais em teus alpendres, por infinitos que você sabia, não durariam nem mais uma hora. E o teu silêncio me ensinou que é remédio também sentido. Casa pequenina, casa pequenina, tudo é sombra e sobra tempos demais. Acho que eu fiquei velho demais pra tanta novidade também. Casa pequenina, você faz falta no verão e Deus sabe o quanto. Olha como tava sujo lá dentro. Tava bem sujo, né? Ó, a cor que ficou o pano. Quero voltar pra ti e sob tuas telhas reacender a velha chama da alma, um pouco de ar. Te chamar de lá, casa pequenina, longe estou de ti agora e não percebi que a vida não pergunta pra onde queremos ir, mas engraçado é saber que ela às vezes nos permite voltar. Já lavei aqui o tanque, dei uma lavada na máquina também por fora. Agora eu vou fechar o registro ali para eu poder trocar as torneiras.
essas torneirinhas aqui, elas estão comigo já tem 7 anos, porque era do tanque ali no barraquinho que eu morava. Então, já tem muitos anos, ela está toda ressecada, tá vendo? Aí eu comprei essas aqui, ó. Torneira pra tanque mesmo, ó. Pra tanque. Elas é curtinha, mas vamos lá, né? Colocar essas torneiras aí. Vamos ver se eu consigo. Se eu não conseguir, fazer o nerd chegar, ele coloca, né? Vamos ver como funciona esse negócio aqui. Vou aqui primeiro. O acabamento. Esse acabamento aqui é de plástico. E vem aqui. Esse pra encaixar aqui, né? Passa o V da rosca aqui. Tirar essa aqui. Gente, os cachorros tá começando a latir. Pensa que coisinha mais linda eles começando a latir. Que fofura. Eu acho que não é essa aqui, não. Não. É só isso aqui mesmo. Vou passar o V da rosca ali. Aqui, né? Pra gente encaixar lá. Fechado, né? Agora é a hora da outra. Consegui colocar, gente. Vamos ver se não vai vazar nada, né? Se não vai vazar água quando abrir o registro. Mas com a gracinha, não ficou? Agora eu vou colocar aqui na outra, né? Se aproximando e aos pés do mestre se ajoelhando. O vaso de alabastro ela quebrou antes que alguém a impedisse. Se ajoelhou e nada disse. E os pés do mestre com seus cabelos enxugou. O valor do óleo se derrama como aroma de ador. Pronto, consegui! Troquei as torneiras e já está aí juntando água. As duas, que gracinha que ficou as torneirinhas de metal. Amei! Juntar água aqui para eu poder lavar o chão. E aqui, prontinho. Ai, tô feliz que consegui!
aproximando e aos pés do mestre se ajoelhando. O vaso de alabastro ela quebrou. Antes que alguém a impedisse, se ajoelhou e organizar aqui as coisas para colocar lá, né? Isso aqui, pote de sabão em pó, eu quero que o amor faça uma prateleira aqui para eu poder colocar, para ficar mais à mão, para não precisar ficar abrindo o armário toda hora, né? Mas, por enquanto, vai ser só isso. Aí eu vou lavar esse potinho para poder colocar o verniz aqui dentro, limpar também, tá cheio de pó, pra gente poder guardar lá dentro tudo limpinho, né? Vou lavar aqui as coisas para tirar o pó para poder guardar, tá bom? Um pouco dos produtos aqui em cima da máquina para eu já começar a guardar aqui. Gente, comprei esse varal aqui, ó, de colocar, de pendurado no varal mesmo, né, em vez de colocar roupa íntima, foi R$45. Gente, mas eu achei ele tão bom, que ele é tão grande. Vou mostrar aqui pra vocês. Olha só que legal. Ele tem 3 suportes pra prender e ele fica bem compridinho, não ocupa muito espaço, sabe? Olha só. Que interessante. Olha que interessante. Deixa as pecinhas longe uma das outras, tá vendo? Então, gente, eu amei esse varalzinho. Só que eu tô sem varal aqui dentro, né? Da lavanderia. Pra poder prender ele. Então, até o amor arrumar o varal pra mim. Aí, eu vou deixar ele ali guardadinho no armário. Vou colocar ele ali na parte de cima. E dobra, tá vendo? Que legal. Se não tiver em uso, ó, pra gente poder guardar. Gente, achei muito legal. E tava, assim, quase o mesmo preço dos pequenos, né? Então, vou colocar ele aqui em cima, assim. Aí. Só, gente, que legal que ficou. Nossa, tô encantada. Gente do céu, guardei tudo que precisava aí. Até os borrifadores que ficavam lá dentro, né? Lá na pia, debaixo da pia, eu trouxe pra cá. E ficou todo charmosinho ali. Coloquei aqui o sabão em pó, o amaciante e o tira-manchas. Atrás lá tem produtos que eu uso com menos frequência, né? Aí deixei ali aquele vidro de água sanitária menorzinho, porque por causa do peso, né? E o grande eu deixei aqui embaixo. Aqui, ó. Lá embaixo. Tá bem ali no cantinho. Aí aqui ficou a pá de pegar lixinho, balde, bacia. Aí aqui a gaveta ficou os panos de chão. Deixei os panos de chão aqui. E aqui nessa vasilhinha aqui ficou os panos de limpeza. Tem pano de limpeza pra lavar, então tá vazinho. Esse aqui é pano... panos, ó. É a cestinha de levar pro banheiro pra lavar. Ah, bem aqui vai ficar a cestinha de prendedores, né? De pregador. E eu esqueci de colocar. Aí ali coloquei o papel higiênico, porque nunca tem lugar lá dentro pra colocar. Então deixei aqui.
E aí, aqui ficou o sabão em pó, que tá em estoque. Ali o limpador perfumado para casa, aqui o desinfetante. Aqui no cantinho, essa parte que é maravilhosa, né, gente? Ficou ali o rodo e a vassoura, aquele mopzinho articulado e um esfregão. Aí, escovão, né? Acho que é assim que chama. E lá em cima eu deixei só aquele varal de peça íntima. E aí ficou assim, gente. Eu simplesmente amei o resultado. Vou colocar aqui a cestinha de pregadores. Coloquei ali a cestinha de pregadores. Gente, tô muito feliz. Muito feliz mesmo com o armário. Coube tudo. Tudo guardadinho. Aí, fechadinho. Que alegria, gente. Tô muito feliz. Aí eu comprei um cesto, medi aqui, fui na loja, comprei um cesto na medida daqui para caber bem aqui nesse cantinho. Já vou colocar ele aqui agora. Aqui, o cesto é esse aqui, que tem uma tampa que abre, né? Mas fica grudadinho. Aí medi aqui, gente, para poder comprar um que coubesse aqui certinho, né? E olha que legal, ficou tamanho certinho, porque os que eu tenho, eles são grandes, né? Largos, aí não cabe. E aí ficou assim, gente do céu, amei, amei mesmo. Aí depois esse espaço aqui, eu quero aproveitar. Não sei o que que eu vou fazer, mas não sei se vou fazer alguns nichos para poder aproveitar. Ao invés de fazer uma prateleira aqui em cima, talvez eu coloque um nicho aqui, né? Para eu colocar os produtos de limpeza para ficar mais à mão, para não precisar abrir aqui, tipo o sabão em pó, o amaciante, né? Que eu preciso estar tá pegando toda hora para pôr na máquina. Então, de repente, eu coloco nesse cantinho aqui um nichozinho para colocar esses produtinhos de limpeza, ao invés de furar aqui, né? E colocar a prateleira, que ficou tão bom, gente. Olha que legal. Tão bom assim, limpinho. E também vai vir os varais, né? Vai passar por cima do armário os varais. Assim que o amor for fazer, eu mostro pra vocês, tá? Gente, realmente eu tô amando. Agora eu vou separar a roupa, né? Pra poder colocar pra lavar. Prontinho, gente. Ali está um cesto cheio de roupas. Ali no canto tem outro cheio de roupas. Terminei de separar tudo. Então tá aqui um cheio, ali um cheio e mais uma máquina de roupa ali dobradinha esperando para entrar. Aqui mais uma máquina cheinha de roupa que já vai bater. Então agora vamos lá, né? Começar a saga de lavar roupa. Termina essa máquina. Eu coloco aquela ali que tá aguardando já para ser a próxima. E assim, amanhã, provavelmente amanhã, eu esvazio este cesto aqui. Esse cesto aqui ficou meio perdido agora com a cor, né? Porque tem um lixinho aqui que eu tenho que jogar fora. A cor dele ficou assim meio perdida. Mas eu não, lá dentro fica o branco dos meninos. Eu acho mais legal ficar o branco lá dentro pro banheiro deles, né? E não vou, né, gente, de maneira nenhuma descartar o cesto por causa da cor. Então ele vai me auxiliar aqui, porque eu tiro dois cestos lá de dentro, né, e vou colocando aqui. E aí, durante a semana, né, vai colocando aqui. E aí, no dia de lavar, de separar, eu separo tudo pra lavar. Então, agora vai ficar esses dois cestos aqui me auxiliando na lavanderia: aquele lá e esse aqui. O armário
é somente para produto de limpeza, né? Coisas mesmo de lavanderia. Nesse espaço aqui, eu vou precisar colocar o armário antigo para tapete, porque eu não tenho onde guardar meus tapetes. E para mim colocar em caixas vai ficar mais ruim, porque eles não cabem em caixas. E aí, onde que eu vou pôr essas caixas, né? Então, vou ver se o amor conserta ele pra mim, porque ele tá muito acabado. Vou ver se ele tem conserto pra eu poder colocar ele aqui nesse espaço, né? E colocar os tapetes. Mas isso é pra outro dia, né, gente? Coisa pra depois. Então, tô muito feliz que eu consegui trocar as torneiras. Tô muito feliz de ter organizado o armário. Glória a Deus, né? Graças a Deus. Se não fosse a permissão dele, essa lavanderia não estaria assim. Então, glória a Deus, louvado seja Deus por mais essa conquista, né? Mais esse presente que Deus nos proporcionou. Sem Deus, né, gente? Na vida da gente, a gente não é nada. Sem a presença dele, sem a mão poderosa dele para nos abençoar e nos permitir, nós não somos capazes de nada. É com ele na frente, com Deus na frente, e a gente corre atrás dos nossos sonhos com a bênção dele, né? Então, tô muito feliz, muito agradecida mesmo. Eu já vou aqui finalizar o vídeo, né, com vocês. Gente, sentei aqui no chão. Tá um calor, mas um calor, que eu tô aqui toda suada. Por perto dessas plantas lindas aqui, porque eu acho essas plantas tão lindas, pra poder vir falar tchau pra vocês. Gente do céu, tô muito feliz, muito agradecida a Deus, muito agradecida ao Leonardo por ter feito tudo isso, né, gente, à noite, à tarde, nos finais de semana. Então, é assim, muita alegria mesmo poder ver esse sonho realizado aí da lavanderia. Tá faltando agora só os varais, e eu creio que no próximo final de semana ele já faz os varais pra mim. Eu vou mostrar pra vocês a ideia dos varais retrátil, que é muito legal, economiza, né, otimiza muito espaço. E ele tá com essa ideia aí, eu acho que vai super dar certo, aí a gente vai filmar pra vocês, tá? Quem sabe inspira vocês também aí, é uma ideia pra vocês também aí, otimizar espaço, né? É, com um varal bem em conta, porque sai bem barato, né? Então é isso, tá? Aí provavelmente no final da semana, ou na semana que vem, sai o vídeo do varal, tá bom? Gente, muito obrigada pela companhia, que Deus abençoe cada um de vocês, tá? Não se esquece de ir lá no canal da Poliana, o nome do canal dela é Meu Cantinho Abençoado, tá? O link tá bem aqui na descrição, aí vocês correm lá, tá bom? Diz que veio aqui do nosso canal, vou ficar muito feliz de saber que vocês foram lá, tá? Muito obrigada, um beijão no coração de cada um de vocês, fiquem com Deus, tchau e até o próximo vídeo!